vocês hoje aqui no nosso vídeo com a participação especial do meu filhotinho Gui. Ele me pediu para fazer, gente, essa máscara aqui do Roblox. É um personagem aí dos joguinhos aí de videogame que a criançada curte e estão gostando bastante. E aí eu resolvi trazer para vocês, né? Porque vai que tem alguma criança aí que também quer essa máscara. E aí a mãe tem que fazer, né? Tem que se vira nos 30 fazer uma máscara aí pra criançada. Então eu vou mostrar para vocês que é bem fácil. Eu vou deixar o tamanho dessa máscara, as medidas, de 2 a 10 aninhos aí para vocês fazerem. É bem fácil, vocês vão ver que o molde é super fácil. É com círculo aí de tecido, vocês vão fazer, tá? E esse molde aqui, olha, da carinha do ursinho, eu vou deixar o link para vocês também baixarem a imagem e fazer pra criançada aí. É uma máscara de personagem para se divertir mesmo, tá bom? Então, se você já gostou aí do nosso vídeo, né? Quer aprender a fazer essa máscara? Não esqueça de se inscrever no nosso canal, se não for inscrito ainda. E ativa o sininho para não perder nenhuma novidade quando eu postar vídeo novo por aqui. E deixa também o seu like para ajudar o nosso canalzinho também, tá bom? Então, vem comigo e vamos pro passo a passo de hoje. Bora lá! Gente, para fazer o molde, eu vou precisar de uma medida de 23 centímetros de diâmetro. Se você tiver um prato que tem a medida que você precisa, né, o diâmetro que você precisa, é mais fácil só colocar no papel e fazer o círculo. Como o meu prato aqui ele é menor do que eu preciso, ele tem 22 centímetros e eu preciso de 23, então eu vou fazer o meu círculo aqui. Eu já ensinei em vários vídeos como fazer um círculo aí, né, bem do tamanho que vocês precisarem. Aí, então, eu peguei uma folha de papel, ó, medindo 24 centímetros, que eu vou poder ter uma margem aqui pra cortar, né? Pra fazer a medida. Então, 24 por 24, que eu preciso de 23, né? Então, só pra ter uma margem, eu vou dobrar essa folha no meio. Use aí a folha que vocês tiverem, gente, qualquer papel aí, pra fazer o molde. Olha, e vou dobrar no meio de novo. Então, para minha medida aqui, que eu preciso de 23 centímetros de diâmetro, eu vou colocar a metade, que é 11 centímetros e meio. Então, eu coloco aqui, ó, desde a pontinha e vou riscando. Esse aqui é um jeito bem mais fácil para fazer o círculo, né? Do tamanho aí que vocês precisarem, gente, para qualquer coisa, né? Que a gente for fazer, tapete, várias coisas que a gente usa o círculo, a gente faz isso daqui. Olha, aí eu medi meus 11,5, né, pra dar os 23 centímetros e vou riscar aqui, ó, unir os pontinhos. Olha, dessa forma. Agora eu só vou recortar. E agora sim eu vou ter o meu diâmetro que eu preciso, que é de 23 centímetros de diâmetro, ó. 23 centímetros. Então, aí, com o meu círculo pronto, né, eu já vou dobrar no meio de novo, do jeito que tava, né, gente? E vou deixar dessa forma, com a abertura aqui pra cima. Aí, pra idade do meu filho, que é de 7 anos, eu vou deixar todas as medidas aí, tá, gente? Pra todas as idades, até a idade de 2 a 10 anos, de 2 a 10 anos. Então, eu vou medir aqui, 3,5 aqui pra cima... 3,5 para cima, vou fazer um risquinho. E nesse outro lado aqui, eu vou subir para a idade dele, 7,5. Então, aqui onde der 7,5 aqui, olha. Tá vendo? 7,5, eu faço um risquinho aqui. Só isso, gente. Essas duas marcações, ó. 3,5 e 7,5. Aí, eu venho com o prato e vou unir aqui, ó. Fazer a curvinha, né? Da máscara. Olha, só isso. Olha aí, gente, é só isso o molde. Aí eu venho e recorto aqui. Lembrando que todas as medidas eu vou deixar na descrição do vídeo, tá? E essa máscara aqui não é só pra... Essa máscara aqui, gente, não é só pra personagem. Pode fazer aí lisa também, né? Então, ficou desse jeitinho, olha. Ficou desse jeito aqui o molde. Agora, vamos lá passar pro tecido. Agora, para cortar aqui o molde no tecido, tem dois jeitos, gente. Vocês podem cortar aqui, olha, com ela aberta, tá vendo? Com o molde aberto, o tecido já tá dobrado. Eu vou cortar desse jeito aqui, olha, dobrei o molde, vou precisar de duas vezes o molde aqui, olha.
porque eu vou fazer o meu aplique da carinha do ursinho, né? Então, se eu cortar ela aberta, eu vou costurar aqui e aqui. Aí ela vai ficar unida esses dois lados, não vai ter como eu fazer o aplique, entenderam? Então, eu vou dobrar para deixar essa parte já cortada. Então, eu venho aqui, olha, posiciono o meu molde, posso riscar e cortar. E depois faço duas vezes, tá? Então, eu vou fazer isso aqui agora. Olha, já recortei aqui, né, com o molde assim dobrado, como eu disse para vocês. Olha, cortei quatro partes, né? Duas de, ó, para cada lado, entenderam? Agora eu vou reservar aqui. Se vocês não forem fazer o aplique aqui no, na máscara, é só vir aqui agora, gente, só costurar a máscara normal e já vai estar pronta essa máscara, bem rápido, fácil de fazer. Agora, gente, para fazer a carinha do ursinho, eu vou deixar aí disponível para vocês esse molde aqui, tá vendo? Aí quem quiser fazer no feltro, pode fazer. Aí eu tenho aqui, olha, eu já passei pro meu termocolante. Eu já passei pro meu termocolante o molde, ó, da carinha do ursinho, e eu vou fazer no tricoline branco, ó, no tricoline, tá? Quem quiser pode fazer no feltro, como eu disse. Aí eu desenhei aqui, olha, no termocolante e vou passar aqui o ferro para fixar no tecido. Aí depois eu só vou recortar em toda a volta aqui. Olha, passei então, olha, colei no termocolante, né? O tecido, né, gente? Ó, o tecidinho tá aqui. Aí já passei no ferro para aderir bem. Já costurei os dois lados da máscara. Costurei até na linha azul aqui para ver se dava para ver, mas não dá. Então costurei aqui, gente. Só unir mesmo, ó, com um pontinho reto, tá? Aí nenhuma dessas partes eu vou pegar aqui, olha, vou virar pro lado direito, né? Uma dessas partes. Tanto faz, tá, gente? Esse molde aqui, o lado de cima e o lado de baixo, eles são do mesmo jeito. Aí, vou tirar o termocolante aqui do tecido. Olha, como eu disse, quem quiser fazer aí no feltro, fica à vontade, tá? Olha. A colinha tá aqui, né? Para quem não conhece, a colinha tá aqui do termocolante. Vou posicionar bem no meio aqui, olha, aqui tá a costura, gente, bem no meio, onde tá a costura. Aí eu vou centralizar aqui o narizinho. Olha, vou fazer dobrar aqui no meio para ver onde fica o meio certinho, ó. Olha aí, gente, e ficou desse jeito. Agora eu vou lá no ferro passar para aderir bem aqui o molde, né? Aqui na máscara, tá? Vou lá passar bonitinho para ele fixar aqui e a gente fazer os pontinhos caseados. Gente, eu já passei no ferro, ó, para segurar bem aqui, né? O tecidinho. Agora, só falar para vocês, eu não consegui, gente. Eu queria ter deixado mais abertinho aqui, mas acho que é da máscara que fecha, tá vendo, ó? E aqui eu queria mais fechadinho. Se vocês quiserem mais fechadinho, na hora de passar aqui no molde, é só cortar um pouquinho mais para dentro, olha. Tá? O meu ficou um pouquinho mais aberto aqui, mas eu acho que tá bom assim mesmo, tá? É, agora eu vou fazer pontinho caseado na mão mesmo, tá? Com a linha de costura normal. Aí vou fazer caseadinho aqui em toda a volta. Quem quiser, né? Consegui costurar na máquina, é porque como ela é anatômica, então eu não vou conseguir fazer um caseado legal na máquina. Então eu vou fazer à mão mesmo. Aí eu volto com vocês. Olha, já fiz o pontinho caseado, gente, em toda a volta. Olha como que ficou, tá vendo? Agora eu vou vir aqui, olha, vou pegar a outra parte e costurar como de costume, né? Que a gente faz com todas. Coloquei costurinha com costurinha, alfineta. Alfineta, olha. Lado de cá também. E aqui agora eu vou passar uma costura aqui nesse lado e nesse lado aqui, gente, olha. Dos dois lados, de cima e de baixo, e vou deixar aqui as duas laterais abertas, tá? Pra gente poder desvirar. Ó, costurado então os dois lados, né? Vou pegar agora, ó, refilar aqui essa parte que sobrou do tecido. E vou nessa parte arredondada, eu vou fazer uns piquezinhos, gente.
Agora aqui é igual todas que a gente tá acostumado a fazer, né? E vamos desvirar. Olha aí, já desvirei. Eu não vou fazer esse ponto aqui, tá? Em toda a volta, mas quem quiser fazer, pode fazer. Eu vou virar aqui, ó, cerca de uns meio centímetro para dentro. Quem quiser colocar o elástico fixo aqui já pode colocar. Eu vou fazer a canaletinha. Eu prefiro fazer ajustável, né? Porque o elástico vai laceando bastante, então fica mais fácil da gente ir ajustando ele, né? Eu prefiro. Porque se a gente coloca o fixo, depois tem que estar fazendo nozinho. Olha aí, dessa forma aqui, tá vendo, gente? Olha, agora eu vou vir com o elástico que eu tenho aqui. Ele é de 23 centímetros, esse elástico. Eu vou posicionar ele aqui e vou fazer a canaletinha como sempre a gente faz. E vira aqui, ó, fazer a canaletinha. Já coloquei aqui o elástico, escondi o nozinho aqui dentro e ficou desse jeito, gente. Olha que bonitinho, as criançadas vão amar e vão se divertir aí bastante. Eu espero que você goste, você tenha gostado. Não esqueça de deixar o seu like aí também, viu? Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!